Um grupo de pessoas que apoiam o deputado federal Jair Bolsonaro se concentrou no aeroporto de Cascavel nesta tarde para esperar a chegada do parlamentar. O político deve chegar na cidade às 15 horas e 50 minutos, juntamente com o filho, também deputado, Eduardo Bolsonaro, para a visita ao show rural Copavel. A notícia da vinda de Jair Bolsonaro ao oeste do Paraná movimentou grupos espalhados por cidades da região que viabilizaram presença para recepcionar o pré-candidato à presidência do Brasil. A Polícia Militar está no local para garantir a segurança do público e também das pessoas que decidiram esperar a chegada dele. A PRF dará apoio com duas viaturas. Bolsonaro seguirá para o Parque Tecnológico da Copavel, onde conhecerá o evento. Após o compromisso em Cascavel, o deputado seguirá para Dourados, no Mato Grosso do Sul. É o Bolsonaro!